Vem, vamos. Vai lá dentro pra tirar foto. Vai lá dentro. Entra aqui, ó. Entra aqui, vamos tirar foto. Vamos tirar foto. Tira foto. Vou entrar com você. Pisa aí, ó. Vai tirar foto. Ó. Entra aí pra me tirar foto. Já vai acabar, ó. Olha lá. Olha lá, vamos ver no colo.